Subi ontem à Montanha Blanca. Lembro-me de haver pensado enquanto subia: se caio e aqui me mato, acabou-se. Não farei mais livros. A democracia está aí, como se fosse uma espécie de santa de altar. É uma democracia sequestrada, condicionada. Que teremos mais tempo. Nós outros vivimos desassossegados. Sim, queremos. Eu tenho ideias para novelas. E ele tem ideias para a vida. E eu não sei o que é mais importante. E lá. Sobre o tempo a mais, são voltas à espera que não viva.